galerinha, o Livetopia atualizou e veio um super castelo pra você, galerinha. Olha só que top essa atualização aqui do Livetopia. E esse castelo, galerinha, ele é totalmente de graça aí, né? Pra você colocar aí, né, galerinha, nos seus RPs aqui dentro do Livetopia, beleza? E o castelo que eu tô falando, galera, é esse aqui, velho, ó. Totalmente de graça pra você usar aí com seus amiguinhos. E claro, né, galerinha, que eu vou mostrar pra vocês onde que fica o lugar secreto desse castelo, galerinha. E também nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês a continuação do segredo lá do hospital, aqui do Livetopia, beleza? Então fica comigo até o final desse vídeo pra você não perder nenhum detalhe e você saber aí do lugar secreto do castelo e também pra você saber como que você faz pra ir até o lugar secreto do segredo do hospital aqui de Livetopia. Então já deixa o likezão e se inscreve aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo do Fábio Dark. Só lembrando que todo dia tem vídeo novo pra você. Então bora que bora, galera, porque eu já vou mostrar logo pra vocês o lugar secreto aqui desse castelo muito massa, muito top. Olha só isso aqui, galerinha, o tamanho desse castelo. Eu vou tirar isso aqui do meio. Olha isso, meu Deus, galera. Parece que é só uma tauba, velho. Olha isso, ó. Parece que não tem nada aqui de trás. Meu Deus do céu, cadê o castelo? Como que a gente faz pro castelo aparecer aqui, galerinha? Galera, esse castelo aqui, ó, o jeito que ele está aqui, ó, só uma placa, velho, é porque hoje, né, é uma atualização troll, galerinha. Porque é dia 1º de abril, né, o dia da mentira, é o dia da trollagem e o Livetopia, ele meio que está trollando com a gente. Olha só isso, ó, a gente pensa que é um castelo. Olha só o tamanho do castelo que a gente ganhou. Só que quando a gente vem aqui atrás, galerinha, ó, não tem nada, velho. E o que vai aparecer, galerinha, você vai ver agora. Pra você fazer aparecer alguma coisa aqui, galerinha, que é a casa, né, da atualização de hoje, você vai ter que vir aqui, velho, nessa bomba, ó. Me teste, você vai testar essa bomba e olha só, ele vai ficar enchendo, vai ficar enchendo, vai ficar enchendo. Meu Deus, vai terminar e catavral. Meu Deus, cadê o castelo? O castelo sumiu, galera. Olha só aqui, ó, o castelo que a gente ganhou é um castelo de mentira. Meu Deus do céu, olha isso. É meu, galera, que é aquele brinquedo, ó, que a gente usa pra pular, velho. Meu, que ó, aqueles brinquedos infláveis. E aqui, galera, tem uma cama, ó, essa poltrona aqui, meu Deus do céu. Aí a gente sobe aqui, galera, e tem um elevador. Nesse elevador aqui, galera, ele leva pra um segundo andar, que é, na verdade, meio que uma casa. Eu vou mostrar pra vocês. Mas, enfim, galera, vamos logo mostrar aqui pra vocês, ó, como que você vai fazer pra pegar, né, o seu presente, que é o lugar secreto. Você vai subir aqui, ó, nessa escadona grandona aqui, galera, e aqui você vai pular, ó. Aqui é meio que um pula-pula, velho, ó. Viu, galera, que eu fui logo no balão, ó. A intenção, galera, é você chegar até aquele balão ali, ó. Vamos subir de novo lá, né, pra gente, pra eu estar mostrando pra vocês de novo, ó. Vou subir aqui na escada, galerinha. Vamos subir aqui, subir aqui, subir aqui, subir aqui. E aí, galerinha, aqui nesse pula-pula, ó, você vai pular até esse balão. E aqui é um portal, ó. Pulei, cheguei aqui no portal. E aqui, galera, basicamente o que você vai fazer, ó, é um parkour, velho. A gente vai aqui, galera, tem que ajeitar, ó. A gente tem que ajeitar pra cá, ó. Tá vendo aqui, ó, que as plataformas, elas estão virando, ó. Meu Deus. Tem que girar do jeito certo, ó. Girar pra cá. Ok, aqui. Boa, galera, terminei aqui de girar, velho, as escadas, ó. E você tem que fazer, galera, um caminho, ó. Você vai ter que mudar isso aqui, beleza? Então vamos que vamos lá, ó, pegar o nosso presente, porque eu já quero logo pegar esse super presente e ver o que que o Fábio Dark ganhou. Cheguei aqui e vamos abrir logo aqui o nosso presente pra ver o que que a gente ganhou, o que que eu ganhei. Ganhei aqui, galera, eu acho que isso aqui é o corpo de bombeiros. Beleza, a gente veio aqui, né, pro lugar secreto e agora eu vou voltar lá pra fora da minha casa. Porque, galerinha, agora, ó, eu vou mostrar pra vocês o segredo lá do hospital, tranquilaço. E aqui, galerinha, nesse elevador aqui, ó, basicamente, é o outro quarto que tem aqui, ó, nessa casa troll. Ou seja, no castelo troll aqui do dia 1º de abril. Então vamos dar um teleporte aqui lá pro hospital, porque eu vou mostrar pra vocês agora o segredo do hospital. E vou falar pra vocês como que você vai fazer pra estar pegando o seu presente lá no hospital. Então é isso, vamos que vamos, vamos que vamos. E... Boa, galerinha, já estou aqui, ó, em frente ao hospital, porque é aqui, galerinha, onde tem o segredo do hospital, velho. E como vocês sabem, né, galera, porque é inscrito aqui no canal do Fábio Dark, sabe de todos os segredos aqui no Livetopia. Basicamente você vai ter que vir aqui, galerinha, nessa escada, ó, e vai colocar o óculos de visão noturna. Se você não sabe o começo desse segredo do hospital, galera, eu vou deixar um link aqui, ó, da playlist completa do Livetopia pra você seguir todos os passos.
Porque, galera, quando você entra aqui, ó, nessa sala aqui, né, da Tui, meio que aconteceu uma catástrofe aqui, e você desce aqui, ó, por essas escadas, galera, aqui embaixo, ó, você vai encontrar várias portas, e todas essas portas aqui, galera, foi de uma atualização, e eu já mostrei pra vocês, em todos esses vídeos, como que você faz pra poder pegar o presente aqui, ó, de todas essas portas aqui, ó, porque cada porta dessa aqui é um segredo. E hoje, né, na atualização de hoje, abriu essa porta aqui, ó, a porta, né, e tão esperada aqui desse segredo do hospital. Então ela abriu e vamos que vamos aqui, galera, porque aqui, ó, lá no final vai ter um presente pra você, galera. Quando você entrar aqui, você já vai ver, ó, o presente ali no final. O Fábio Dark, pro Fábio Dark aqui não está aparecendo porque eu já peguei esse presente, beleza? Mas enfim, você vai ter que caminhar aqui, galera, e ó, espera todas essas luzes ela acender, porque aí você já vem direto até aqui no final, ó. Se você não deixar as luzes acender, galerinha, você meio que vai resetar o jogo, porque a luz vai estar apagada e você não vai poder andar aqui, ó, nesse corredor, beleza? E aqui no final, ó, vai ter um presente pra você estar coletando aqui, ó, e você estar colocando aí, né, na sua coleção de miniatura. E basicamente, galerinha, o final desse segredo é esse corredor aqui da Tui, beleza? Então, mais um segredo aqui no Livetopia solucionado, mais um segredo resolvido, e o Fábio Dark mostrou pra vocês a nova casa, né, que é o novo castelo Troll, que vira meio que um brinquedo inflável, meu Deus do céu, galerinha. E lá eu mostrei como que você vai fazer pra estar spawnando a casa real, né? E você pegou lá o seu presente no lugar secreto, e eu te mostrei aqui também esse segredo do hospital no Livetopia, beleza? Então, galera, se você gostou, deixa o likezão, espero que vocês tenham gostado mesmo, então se inscreve agora no canal pra você não perder nenhum vídeo do Fábio Dark. Então é isso, é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo, falou e fui!